cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Quatro nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Três nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Dois nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Um nenenzinho pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico.